Gostaria de chamar agora o deputado Galatino. Boa tarde, companheiras. Boa tarde, companheiros. Queria cumprimentar aqui, saudar a nova diretoria da União Nacional dos Estudantes, que está tomando posse, e dizer rapidamente: contem conosco, com a bancada do PT, com a bancada dos partidos de esquerda, permanentemente na luta em defesa da educação democrática, da educação inclusiva, da educação para todo o povo brasileiro, das condições de funcionamento das universidades, dos institutos, porque nós não vamos deixar de estar nessa trincheira. E queremos dizer a vocês: esperamos dessa diretoria da Uni que esteja na trincheira, junto com todos nós, em defesa da democracia, em defesa das eleições do ano que vem, em defesa do povo brasileiro que enfrenta um governo fascista, tirano, que quer remover todas as conquistas do povo brasileiro. Vamos marchar juntos. Viva a União Nacional dos Estudantes. Grande abraço.